Salve, meu povo! Bem-vindos ao 25º episódio de Quarentena Curafuto. Acabei de trocar todos os meus cabos pelo Signalum Flux Duct. Quem se lembra que eu falei que eu ia fazer esse episódio passado? Não deu tempo, né? Mas eu craftei aqui, né? E você pega o redstone de energy Flux Duct que você tinha e mete um redstone e Signalum Nugget, ou três redstones, três cabos e um Signalum Ingot pra melhorar ele pro Signalum Flux Duct. Agora ele transfere 16.000 RF por tick. Então agora a gente tá... A gente consegue transferir o máximo de energia que a gente tá produzindo, né? O que é sempre muito bom. Acabou o nosso biofuel, aliás? Acabou. Isso não é interessante? Vamos pegar alguns melões. Temos 21 mil, aliás. Pegar 5 stacks aqui. Por que não puxou um stack aí? 5 stacks. Colocar no crushing, né? Crush, porque não me nota. E cada um vai nos dar 4 biofuel. A gente vai automatizar isso já já. Bom, vamos continuar de onde a gente parou, então, na verdade. Vai estar fazendo vários signals aqui, né? Que é 3 redstone, 1 silver. Quer dizer, 10 redstone, 3 coppers e 1 silver. Tá fazendo um montão aqui. Porque a gente tá com muito minério, olha só. Mas quando quer dizer muito. A gente tem 702 de iron, 303 de copper, diamante. A gente tem 165, esmeralda 49. Mas o importante mesmo, olha só, a gente tem 5k de iron, velho. Puta que pariu. E se você olhar aqui, tá vindo mais olhos a todo momento, olha só. Ou não, né? Acho que talvez tenha... Opa, parece que veio um ali, um galena. Mas saquem só, eu estou transferindo meu Digital Miner de quando em quando para outros lugares, né, velho? Então eu minerei aquele 30 por 30 ali, depois eu movi ele para cá. Acho que em cima dessa árvore, coloquei um 30 por 30 também. E aí depois eu movi ele para direita até o limite do anterior e mandei ele minerar mais 30 por 30. Então a gente tá conseguindo 13 mil ores a cada um desses 30 por 30 que a gente minera. O que é muito, muito cabuloso. Eu coloquei perto de um rio ali. Cadê? Ali, ó. Digital Miner. Vamos dar uma bisoiadinha nele. Uma simples bisoiadinha. Vamos dar uma bisoiada. Temos 7.910 pra minerar ainda. E ele tá minerando num 30 por 30. Fabuloso. Que dá pra ver dessa maneira, olha só. Ei, desculpa por esse som, foi no meu computador, aliás. Deixa eu tirar essa merda aqui. Windows e suas notificações, né, mano? Mas tudo bem. Ele apenas quer me manter informado, não é mesmo? A Microsoft apenas quer meu bem, né? Eles não querem minha informação, não, né? Não, né? Não, né? Tá, vamos colocar de volta essas coisitas aqui. O bom do Ender Chest é que a gente pode jogar as coisas nele e foda-se, tá ligado? Ele leva tudo pro nosso famosíssimo sistema. Uma coisa que eu posso fazer aqui é me teletransportar, né? Olha só que inteligente. Bem, instantâneo, não é mesmo? Oh, yes. Então, acabei de upgradear todos os meus cabos. Pelo que eu me lembro, eu não deixei nenhum pra trás. Então, é isso por enquanto. Vamos continuar, então, com o nosso sistema, né, meus amigões? O nosso sistema. Deixa eu mexer o biofuel aqui. E vai ser pimba na maracutinga, né, velho? Se a gente colocar ele aqui e der dois cliques, ele põe tudo pra cá e vai puxar automático pra cá. Viu? E vai começar a fazer mais etileno pra gente. Nosso tanque não tá cheio, então a gente ainda tem mais espaço pra etileno, ok? Ok. Inclusive, isso aqui tá fazendo quanto? Ok. Oak A. Então vamos continuar com o famoso Applied Energistics, não é mesmo? A gente quer fazer o nosso sistemão gostosão. Marotão? Pois é, iremos. Um jeito bom de fazer isso, eu acho, é a gente pegar o nosso Flux Bore, famoso. Ele não é mais nossa mineração principal, mas ele ainda tem muita utilidade, né? Por exemplo, abrir uns 3x3x3 pra gente. Acho que eu vou abrir mais aqui, porque eu quero acessar... Ixi, Maria, a gente já tá no chão aqui. For real? Aí não aguento, hein, velho. Aí eu não aguento. Opa. Esqueci que o G tem conflito aqui. A gente tem que mudar essa bind, esse pai. Põe uma madeirinha aqui. E tudo está muito bom, tudo está muito bueno. Single block. Quebrar essas gramas idiotas aqui, que eu não quero grama não, hein. Não tô muito afim de grama encostar na minha dirt, não. Acho que o melhor jeito de fazer isso é a gente pegar e fazer assim, olha só. Colocar dirt um nível acima. Porque a grass não vai ficar aqui, entendeu? Vai ficar nesse nível acima. Oh, yes. Peraí, agora sim. Ok, talvez a gente pode fazer também o telhado um mais baixo, né, velho? Tem isso. Ou será que não? Eu não sei agora. What do we do?
Acho que eu posso deixar assim mesmo, foda-se, tá ligado? Nossa, esse som é muito alto, né, velho? Meio exageradamente alto. Mas beleza, acho que tá bom assim. A gente abriu mais um espaço e agora aqui vai caber pra gente um tantinho bom de... Upsi, pera aí, deixa eu consertar isso aqui. Porque senão o visual vai ficar um pouquinho esquisito, né, velho? Vou mandar um vertical column, que dá um de cada vez. E pimba na maracutinga, né, meu amigo? De tal maneira. Difícil, hein? Acho que é melhor mirar por aqui, ó. Aí. Okidoki, meu amigo, okidoki. Oh, mas tem um pouco aqui ainda, hein? Aí eu tô cego, hein? Aí eu tô cego. Tô fraco, tô fraco, tô fraco, tô fraco. Puta que pariu, eu repeti o erro. Tem que ser um bloco acima, amigão. Like this. E aqui a gente põe um pra cá. E pra cá. E dessa maneira a gente consegue fazer tudo ficar bonitinho, beleza? Tá, agora sim. Agora sim. Então aqui eu vou fazer o nosso sistema de drawers, como eu falei, né? Vamos começar pelos compacting drawers, que tal? A gente tem 7 que não estão estacando, que estranho, hein? Então vamos colocar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E vamos fazer um paredão aqui, beleza? De 5 de altura. Espera, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 de altura. Huh. Acho que eu vou deixar com 5 de altura se pá. Beleza, aqui fica mais de boa. Se pá. E shovel. Foda que não deu o número divisível, né? Esse que é o foda. Mas tudo bem, a gente pode ter dois sobrando, não tem nenhum problema. E agora a gente faz compacting drawers normais. Oh, meu Deus, eu fiz drawers 1x2. Tá me zoando, né? Fuck. Tem como eu transformar isso de volta? Tem como eu usar para upgrades. Ok, eu acho que eu vou usar para isso. Porque a gente vai precisar de bastante upgrade mesmo. Mas o que eu queria fazer... Storage drawers. Era o drawer normal, tá ligado? Eu não queria fazer essa porra de drawer 1x2, não. Que ele cabe mais coisa, né? Só que o problema... desse x2 aí... é que... a gente cavou madeira, sério? Acabou o caralho, né, mano? Só não tem processado. Meteu um monte de processado no sistema, então. Peraí, agora sim, hein? A gente faz esses T4 chests aqui. Peraí. E agora a gente pode fazer mais basic drawers. Bom, qual que é a pira? A pira é que o basic drawers 1x2, eles são dois drawers em um, né? Isso pode ser legal, por um lado. Mas por outro pode não ser muito, porque ele cabe metade só em cada um desses slots, tá ligado? Ó, cabe 32 stacks lá no 1x2, cabe 16 stacks em cada. Não é exatamente o que eu quero, tá ligado? Não é exatamente o que eu quero. Então a gente vai fazendo um paredão assim, basicamente essa que é a pira. E todo item que a gente tiver, sei lá, mais do que 128, mais do que 256, sabe? Uma quantidade um pouco maior, a gente bota no drawer, que vai ser mais efetivo do que se a gente botar no nosso sistema, sabe? Nos disquetes, né? Vai ser mais efetivo colocar nos drawers. E minha ideia é a gente fazer mais pra cá, entendeu? Vai ter mais coisa, mais paredões aqui atrás, entendeu? Pode não ser a coisa mais bonita do mundo, mas é muito bom. Então, galera, saquem só. Fiz aqui o paredão de drawers. Aqui temos vários compacting, aqui temos os drawers normais. E pra trás temos mais um paredão de drawers que vai ser expandido com o tempo. E a gente pode expandir aqui lateralmente quando a gente quiser, tá ligado? A gente pode até expandir pra esse lado aqui também, se a gente quiser. Talvez não seja uma boa ideia, porque pra esse lado aqui pode ter mais salas de máquinas, né, no futuro. Veremos, veremos. E eu juro que já já eu deixo aqui dentro bonito. Porque tá parecendo uma caverna isso aqui, né? Toda fodida. Ok, deixa eu desligar o Night Vision, colocar uma iluminação que presta aqui, né? Porque eu não quero inimigo spawnando, Night Vision é útil, mas ainda spawna inimigo, esse que é o problema, se tu não prestar atenção, né, pra iluminação. Ok. Acho que tá de boa. E, na verdade, not so much, hein? Vamos ver quais blocos spawnam um bicho ainda. Aqui temos um, não? Beleza, acho que estamos remediando isso com sucesso, beleza. Logo, logo teremos soluções de iluminação melhores também, eu juro, porque eu vou prestar atenção na estética do bagulho. Então vamos começar aqui. Qual que é a pira, então? A pira é que se a gente pegar
um famoso, vamos guardar esse drawer aqui, né? Vamos criar um outro negócio chamado Drawer Controller, que vai interagir com todos os drawers que estão conectados, beleza? Como funciona isso? A gente vai precisar de dois redstone... Comparators? Nem sabia que existia isso, é do Vanilla, aliás. Precisa de quatro, porque cada um usa dois. Aí vamos precisar de dois controllers. Vai ser um controller por paredão, beleza? Usa um diamante, inclusive, essa crafting. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar e colocar do lado do paredão de drawers um controller. Pay, beleza? O que, que esse controle vai fazer? Se ele estiver encostado em um drawer, ele vai comunicar com esse drawer. Se esse drawer estiver conectado em outro drawer, vai comunicar com eles e assim por diante. Então ele vai poder comunicar com todo esse paredão aqui de drawers, beleza? E tem um drawer que tá do lado errado, hein? Isso me dá uma agonia desgraçada, meu amigo. Desgraçada. Vamos consertar tal horrenda, tal coisa horrenda agora. Aí. Mas tá tudo do mesmo lado, correto, né? Correto. A mesma coisa desse lado aqui, vamos colocar um controller, meu amigão. Um controller. Agora sim. Qual que é a utilidade disso? Ele vai permitir que a gente se comunique com todos esses drawers pelo aparelho energistics, sem que a gente tenha que encostar em todos eles, tá ligado? Então, quando a gente coloca um cabo desses, pode ver primeiro que o cabo nem conecta com essas porras, né? Isso é porque a gente vai precisar de um acessório, beleza? Pra comunicar. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que conectar esses drawers controllers com o nosso sistema de ME drives, beleza? Só que antes, a gente vai precisar fazer esse acessório que eu falei, que vai ser chamado Interface. ME Interface, beleza? Oh, yes. Ele vai se comunicar com outras coisas pra gente, beleza? Então vamos craftar isso aqui. Um ME Interface. Tem a versão em bloco e tem a versão em ponta dele. Então eu fiz a versão em bloco. Se eu colocar ela na crafting table, faço a versão que fica só na pontinha do cabo, que eu acho melhor. Então a gente coloca o ME Interface aqui, ó. Pimba. Acho que eu craftei o item errado, bruh. Na verdade, a gente tem que fazer o ME import. Se não me engano, import, quer ver? Esse mesmo, tem que fazer o import bus. Na verdade, falei errado, me desculpem. Mas tudo bem, a gente tem o ME interface sobrando. Isso vai ser usado mais adiante. Então não desperdiçou nada. Precisa fazer o Unrelation Core de novo, né? Aqui está o Unrelation Core. Vou jogar no sistema. Então, aqui, um Tick Piston, Iron e Unrelation Core. Fazemos o ME Import Bus. O que isso aqui faz? Ele vai ficar na ponta de um cabo. E o que ele estiver encostando, ele vai importar para o nosso sistema. Ou seja, tudo que tiver aqui nessa ponta, ele vai... tudo que tiver conectado nessa ponta, ele vai considerar como se fosse parte do sistema. Então, se aqui fosse um chest, tivesse coisas dentro desse chest, ele ia ser parte do nosso sistema, entendeu? Então, você não precisa usar só disquetes, tem isso. Eu acho que a gente pode usar isso até nas nossas crates depois. Poderia ser interessante. Aí dá pra gente fazer um sistema híbrido, né? Nas crates a gente deixa as coisas que são únicas, aí nos drawers deixa coisas que tem muitas. Acho que pode ser legal isso. Então, com o import bus, tudo que estiver conectado aqui vai fazer parte do sistema. O que que significa? Que todos os drawers desse paredão vão fazer parte do sistema. Essa que é a pira. E agora eu lembrei que a gente vai ter que fazer outro import bus. Então, vamos usar o outro na Relation Core pra isso. Outro import bus nesse outro controller, beleza? E poderia fazer tudo num paredão só gigantesco, mas eu acho que não ia ficar muito bem organizado isso, tá ligado? Então eu acho que eu vou fazer dois controllers mesmo, como eu já fiz, né? Não acho, então, eu fiz, simplesmente. Então agora a gente tem que dar um jeito de conectar esses cabos aqui de glass lá no nosso sistema. Vamos ver como é que a gente chega lá, velho. A gente tá um pouco pra direita, né? Ok, ok, ok. Um pouco pra direita. Significa que eu acho que dá pra acessar por aqui assim, ó. Aqui é o outro andar, né? Eita porra, caiu o Envy na nossa cabeça, que da hora. Então por aqui então, ó. Eu acho que dá pra acessar por aqui então. Vamos aqui assim, ó, quer ver? Vamos a gente puxar os cabos por aqui. Por baixo talvez, porque tem esses outros cabos aqui. Que tal? Acho que é uma boa ideia, então a gente vai fazer assim, ó. Vamos puxar os cabos por aqui, ó. É só a gente puxar da nossa network. Pode ser daqui, pode ser dali. Beleza? Eu acho que eu vou puxar da network. Na verdade, vai dar na mesma, eu acho. Puxar daqui, então. Beleza. Na verdade, não precisa vir tão baixo. Pode vir nesse nível aqui mesmo. Ô, bosta. Ainda bem que o Atomic Disassembler quebra esses cabos rápido, né? Porque a picareta demora pra quebrar esse cabo. Não sei se vocês já viram, mas demora. Então, vai vir por aqui. No, ok. What you gonna do when you're older? What you gonna do when you're old? Acho que assim dá de boa. Dá de pô, né? Como diriam os sábios. Acho que assim dá de pô.
Botar aqui. Tampar esses buraquinhos que a gente fez, né? Vamos ver. A gente acessa por aqui. Depois eu corrijo esses buracos que a gente tá fazendo, beleza? Beleza. É, dá pra vir por aqui, I presume. É melhor a gente descer aqui, se pá. Já ficar neste nível, né? Então aqui, dá pra gente vir. Pay. Conectamos, viu? Conectamos. Então agora tá no nosso sistema. Então saca só, se eu pegar, sei lá, melão, é o que a gente mais tem, né? Vamos botar esses melões aqui. Ah, uma coisa boa é que você pode colocar... O melão compact faz alguma coisa? Olha só, dá pra pegar um bloco de melão também. Isso é engraçado, eu acho. Interessante, acho que a gente vai usar um compact drop pro melão, então, se pá. Olha só, vamos colocar o melão aqui. Qual que é a pira? Você pode clicar duas vezes no controller, que vai tudo pra lá, olha que legal. A gente pode ver que tem 768 melões ou 85 blocos. E o legal é que isso aqui conta os blocos, tá vendo? A gente tem 1 vezes 64 mais 14. Então, o stack limit é 16, né? Então vai ser 16 stacks do bloco, entendeu? Até bom que economiza. Mas pra que eu quero fazer isso? Pra testar, olha só. Se a gente vir aqui no sistema, não o do Simple Storage, não. Mas o do ME, do Applied Energetics. Olha só, nós temos o melão aqui. Então a gente tá contando com sucesso nossos drawers, ok? Muito bueno. Agora eu vou fazer isso no outro drawer. Controller. Acessando por aqui, ó. É uma ótima ideia. Quer ver que por aqui tem caminho. Aí, viu? É isso que é bom de fazer um perto do outro, né? Porque aí você anda alguns blocos pra direita. Tipo assim, né? Pei. E ele já conecta, viu? Então agora os dois paredões já estão conectados com sucesso. Fazer um teste rápido pro Covid-19. Vamos ver algum item que a gente tem bastante também, mas que não seja tanto assim. Oak Wood Planks, pode ser. Vou pegar todas aqui. Vamos ver se no compact ele faz alguma coisa, né? Não sei, acho que não. Faz porra nenhuma. Então vamos tirar daqui. Vamos colocar no segundo paredão, que é o que a gente quer testar. Uai, cadê o melão? A gente não tinha colocado o melão aqui? Melão. Tá, eu quero colocar essas madeiras aqui, ó. Dois cliques aqui e vai tudo pra cá, viu? Temos 275. Cadê os melões, cara? A gente não tinha acabado de colocar melão aqui? Bruh. Pra onde meus melões foram, meu senhor? Vamos ver. Olha só. Estão aqui os melões, mas... WhatsApp? Galera, eu sou muito burro, hein? Não é o import bus que tem que usar. O import bus vai pegar tudo que tá no inventário e vai importar pro sistema lá pros disquetes. Então, não é isso. Por isso que sumiu com nossos melões, tá ligado? Porque eu tô importando eles pro nosso sistema lá pros disquetes. O que a gente tem que fazer é o storage bus. Eu peço 1000 perdões por essa burrice que eu acabei de fazer, né? Então a gente tem que fazer o quê? Um storage bus. Cadê? Aqui, storage bus. Ele precisa do email interface, né? Que é feito com isso aqui. Pimba na maracutinha. A gente precisa fazer na Relation Core de novo. E o Formation Core. Vamos fazer os dois aqui. Pay. Fazer dois, né? E a gente precisa de mais Gold Circuit. A gente não tem nenhum, então vamos fazer um pouquinho. E por pouquinho eu quero dizer tipo uns 32. Pra gente não ter que fazer depois, beleza? Eu acho que é esse aqui que faz de ouro? Sim. Triple Lot, então. Temos calculations aqui. Vamos acelerar essa merda, que ninguém merece esse tempo miseravelmente longo, né? Ok, valeu, fera. Tudo, isso aqui só tem um uso, né? Que é esse aqui, então a gente pode transformar o 102, eu acho. Ok. Transformando. Aqui, temos 11, já é mais que o suficiente. Pima na maracutinga, vamos fazer 4 disso. Nice. Aí vamos fazer 2 ME interface. Nice. E agora o storage bus, correto? Correto. Pay e pay. Agora sim, esse é o certo. Inclusive, era uma quest. Uma quest não, era só um achievement. Então agora o que a gente tem que fazer? A gente tem que colocar o cabo, colocar o storage bus. E agora sim vai dar certo. Esse é o storage bus, ele vai contar tudo aqui como se tivesse guardado no inventário, como se fosse um disquete, entendeu? É muito da hora. Então a gente colocou os melões, vocês podem ter percebido também que eu coloquei os melões, não mais no compaction drawer. Por quê? Porque tinha um problema. Ele transformava eles em melão, em blocos de melão, né? Qual que é o problema com isso? Que quando ele convertia de um pro outro, ele convertia de 9 em 9, cara. E os nossos melões dão bem mais que 9, né? Então isso seria um problema, né, velho? Tipo, ia transformar
Se bem que ele transforma 9 melões em um bloco, né? Eu acho. Melon. Deixa eu ver como é que é. É, ele transforma 9 pra um bloco e bloco pro 9. Então acho que não faz diferença, na verdade. Tô doido, hein? Tô doido. Vamos pegar tudo aqui e botar aqui no compact, então, que eu acho que fica de boa. É só a gente não puxar o bloco, tá ligado? Que eu acho que fica de boa. Pegar tudo aqui. Quer dizer assim, ó, se a gente puxar um bloco, o que a gente tem que fazer? A gente não tem como pôr na craft e pegar 9, tá ligado? A gente tem que pôr ou de volta aqui, aí a gente pega aqui, entendeu? 9, entendeu? Dá na mesma. Ou então a gente pega aqui, põe no mundo e quebra. É, ele dá 9, entendeu? Ó, ele dá 3. É, tipo, não é constante, tá ligado? Olha só, um deu 3. Ó, 14. O outro deu 11. O outro deu 6. Tá vendo? Então não é bom você pegar o bloco e depois pôr no mundo. É melhor você pegar... Se tu pegar um bloco sem querer... Tu pega e põe ele aqui, entendeu? Porque aí ele vai converter de 9. Você pode ver que tem 986 melões aqui. E 986 melões dividido por 3 dá 328 blocos. Dividido por 9, no caso, né? 986 dividido por 9 dá 109 blocos. Que é exatamente o que a gente tem. Tem algum pouquinho sobrando, entendeu? Então é melhor você pegar daqui. Não pega e põe no mundo, porque você pode perder melões, tá ligado? Porque pode vir menos. Agora, se tu pôr aqui, sempre vai ser a conversão de 9 para 9, tá ligado? Quer ver, ó? Tem 109, se eu pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Opa, só 9, né? 9. Se eu olhar, tem 108, viu? Então a conversão sempre é de 9 para 9. Então tá de boa. Agora eu quero testar esse outro paredão, rapidamente. Vamos pegar wood. Algo que a gente tem, mas não muito, tá ligado? Pode ser o wood mesmo, né, mano? A gente tinha quanto mesmo? Ah, pera, esse aqui foi pro disquete. Esse que é o problema. Eu tava usando o import buzz, né, todo burro. Então ele foi pros disquetes aqui. Olha. E os melões estão aqui. E as woods também. Só que as woods estão usando em algum disquete, ó, viu? Tá nesse disquete aqui, ó. Tá usando 118. O que é um probleminha. Então vamos tirar as woods daqui. Agora não tem nenhum disquete sendo usado. Opa, tem um disquete sendo usado ainda, hein? How? Turururum. Turum. Tem um bloco desse só. Se pá, alguns melões foram pra lá, velho. Alguns melões podem ter ido pra lá, velho. O que é um pouquinho chato. Mas vamos testar aqui a madeira, né? No outro paredão. Bem, aí duas vezes aqui. E tudo vai pra cá. Tá 237. Ok, vamos ver. Logo, logo a gente vai ter um controle remoto também desse sistema. Então a gente vai precisar vir aqui toda hora. Aí, viu? A madeira está aqui. E o que é bom de usar os compact storage? É que você pode acessar tanto o bloco quanto o melon slice aqui. Olha só, se eu pegar um pouco, viu? Diminuiu o bloco. Se eu pegar o bloco, ó, diminuiu dali. Põe o bloco de volta, os dois, entendeu? Então são sincronizados. É muito bom o Compact Drawer por causa disso. Beleza? Então, galera, tô fazendo aqui um outro item do Pai de Energistics bem útil, chamado Demia Chest. Não é nada essencial isso aqui, mas ele tem uma utilidade interessante, na minha opinião. Olha só. Se eu colocar ele aqui, por exemplo, ele vai estar no nosso sistema. O que a gente pode fazer? A gente pode pegar um desses disquetes que tá com item dentro. Olha só. Era um... A gente tinha que ter colocado no nosso inventário isso aqui pra gente ter um... Achievement. Mas se a gente colocar ele aqui, olha o que acontece. Olha só. Ele tem dois modos, né? Prioridade. Tem um modo que mostra o que tem dentro dele, né? Que é esse aqui. Você clica aqui e vai pra prioridade, que você pode dizer pra onde é que tem que estar as coisas com maior prioridade. Tem esse aqui também, que nem no Simple Storage. E aqui você pode acessar o que tá dentro do disquete. Olha que legal. Tem 256 Melon Slices. Então, 256 Melon Slices deu 64 bytes. Isso quer dizer que cada um... Cada 4 melões dá 1 byte, então. Interessante. Então quer dizer que cabe, na verdade, 16 mil e poucos itens dentro de cada disquete. Ok, ok. E gastou um dos 63 tipos. Então pode, a gente pode fazer sabe o quê? Tirar isso aqui de dentro. Beleza? E agora a gente tá com um disquete vazio, beleza? É um jeito de a gente controlar mais minuciosamente o que tem dentro dos disquetes e o que não tem. Agora, se a gente pegar e jogar isso aqui no sistema, ele vai direto para nossa caixa. Ele não vem para os disquetes, tá vendo? Por quê? Porque ele prioriza as coisas que tem aqui, entendeu? Inclusive, a gente pode chegar aqui no Import Bus, clicar em prioridade e colocar prioridade 100, por exemplo. Que ele vai agora, tipo assim, antes ele estava priorizando só porque era o primeiro lugar que tinha, sabe? Mas se estivesse nos dois lugares, se estivesse tanto no sistema quanto aqui nas caixas, ele não ia saber o que fazer, ele ia colocar em qualquer um, tá ligado? Agora que a gente colocou a prioridade no 100, ele vai priorizar sempre colocar o que dá nessas caixas aqui, entendeu? Então, é isso. Agora, o que falta é a parte mais arduosa do trabalho, né, e chata, que a gente transferir as coisas daqui para as caixas lá, entendeu? Que pode ser um pouquinho demorado. Então, o que eu vou fazer? Tem uma manha para isso. Eu vou pegar os itens que mais tem aqui, que são esses, essas wood, o melão, pegar dois de cada, beleza?
Spruce Wood a gente tem 17 mil, meu Deus. Arrow, osso, beleza? Tudo que a gente tem muito. Vou pegar dois de cada e vocês vão ver o que, que eu vou fazer com isso. Ok? Ok. Galera, tô colocando aqui um de cada item desses aqui, beleza? Todos que não dá pra compactar eu coloco nos drawers normais. Todos que dá pra compactar eu coloco nos drawers de compactação. Olha só, tem Rotten Flash que dá pra compactar, nem sabia disso, mas eu queria o Block of Flash. Não temos utilidade, assim, a gente não vai usar muito Block of Flash, eu presumo, sabe? Pelo menos não no sistema lá. Talvez em coisas do Tom Crash quando a gente começar a usar. Mas é o último que vai caber mais, né? Porque cada 9 desses dá um desses, então tem isso de utilidade. Coloquei Coal, no... coloquei Inferno. Prosperity também, nem sabia que tinha bloco disso, mas tem. Aí o mais importante são os ingots, que tem bloco e nugget, entendeu? Bloco, ingot e nugget, ele converte pros três. Dá pra você pegar qualquer um, entendeu? Muito da hora. E aí eu coloquei só um de cada no sistema, eu deixei um no meu inventário. Por que que eu fiz isso? Porque se vocês olharem isso aqui, olha só que legal. Eu vou pegar e colocar no meu sistema aquele import bus, ok? Import bus é puxado aqui para um sistema. Na verdade, a gente vai precisar craftar outro. Então, na verdade, a gente vai precisar fazer o export bus, que vai tirar do sistema e colocar em outro lugar, beleza? Então, temos que criar um export bus. Criamos aqui. Não precisa só de um, porque esse aqui vai ser temporário. Saquem só, isso aqui é uma manha muito útil. Se a gente colocar um fio aqui, e colocar um export bus aqui, o que acontece? Vai começar a exportar itens para cá. Só que ele não faz nada, por quê? Porque ele tem que ter um filtro, beleza? Beleza, ele só vai fazer coisas quando tiver um filtro. Então, ligou todos os meus waypoints. Não sei porquê, tem uma hora que bug e liga todos os waypoints. Acho que é quando eu consigo um advancement, não sei. Mas o que a gente vai fazer? Vai fazer o export bus exportar, por exemplo, melon slice. A gente tem 1240. Então, olha só, se a gente colocar pra ele exportar melon slice, olha que da hora. Ele não gasta o item, aliás, ele só coloca ali. Começou a exportar melon slice. Olha o que vai acontecer. Ele vai começar a trazer... Ele, na verdade, não vai, hein? Agora que eu parei pensar, porque os melões que a gente tem estão nos chests. Esse que é o problema. Ele iria começar a trazer se os melões estivessem aqui, entendeu? Mas os melões não estão aqui, o que é um probleminha. Mas tudo bem, a gente consegue remediar isso já já. Então, ainda vai ter utilidade ainda nesse export bus, mas não agora. Vai ser quando a gente tiver coisas no sistema do ME, do Platinum Logistics, que a gente quiser trazer para os blocos aqui, mas por enquanto não tem comunicação entre esse sistema e esse, então não tem como fazer o que eu quero. Mas ainda vai ter utilidade isso, por quê? Porque agora que eu coloquei um de cada aqui, eu posso pegar, beleza? Já que tem prioridade 100 essas caixas, eu posso pegar desse sistema e jogar aqui, que ele vai direto para as caixas. Então olha só, se eu jogar um de cada desses que estão aqui, ó, eles não vão para os disquetes, eles vão direto para as caixas, entende? Então tem isso. Faltou alguma coisa? Acho que não. Então, olha só, não tem nenhum disquete sendo usado, pode ver. Tá tudo nas caixas. Então, o que, que eu posso fazer? O que, que nós temos aqui? Eu vou organizar aqui pro número de itens, né? Nós temos muitos melon slice. Então, a gente pode fazer o quê? A gente pode pegar aqui, melon slice. A gente pode jogar um montaço disso aqui. Inclusive, dá pra jogar no chão. Olha só, quando eu fico com o Ground Shift, ele vai jogando no chão, à minha volta. Viu? Legal, né? Então agora a gente pode pegar e fazer isso aqui, ó. Shift duas vezes no botão esquerdo, ele joga tudo no sistema, viu? Então rapidamente a gente transferiu 4 mil e pouco melões pra lá, viu? Então vai ser bem menos demorado do que vocês podem ter inicialmente pensado. E se você olhar ali embaixo, vai estar bem aqui os melões, viu? 4.569, o que é totalmente correto. Então agora eu vou fazer o árduo trabalho de transferir tudo que eu tenho muito, por exemplo, melon slices, né, para as caixas. Só que isso vai ser facilitado pelo fato de que agora ele prioriza as caixas, né? Então eu posso pegar aqui, clicar aqui, shift botão esquerdo duas vezes, e ele transfere tudo para a caixa rapidinho. Tem que ficar descendo lá, tá ligado? Vai ser um pouco menos chato. Então é isso. Enquanto vocês, quando eu tiver organizado isso aqui. Então, galera, acabei de colocar aqui todos os itens, basicamente, que tem mais do que uns 180, mais ou menos, que eu cheguei mais ou menos até aqui, canola seeds, tá ligado? Então, a gente colocou tudo que, sei lá, que é relevante colocar aqui, tá ligado? Sinceramente, tudo que é relevante tá aqui, velho. Tudo que vai ter bastante. Tem até um slot vazio, que eu acho que eu tirei um orc que tava aqui. Vamos ver o que vem depois de... isso aqui, mais ou menos, que foi o que eu coloquei por último. Canola seeds, gold ingot já tem. Glass pane. Eu tenho muito glass? Glass eu não coloquei, mas seria bom colocar, cara. Porque eu pretendo ter bastante glass. Sand eu coloquei? Sand eu não lembro se eu coloquei. A gente vai ter bastante. A gente pode testar fazendo isso aqui, ó. Dois cliques aqui.
Se não foi, é porque não tá. Dois cliques aqui. Se não foi, é porque não tá. Então, última opção é aqui nesse terceiro paredão. Fiz mais um paredão, tá ligado? E não tá em nenhum, então vamos colocar aqui todo o nosso ascend. Ok. Na verdade, eu vou colocar nesse segundo paredão aqui, porque ele já tá conectado no sistema. Ok. Nice. Outra coisa que eu fiz também foi upgradear a maioria. Os que... mais ou menos, deixa eu ver. A partir daqui, ó. A partir daqui, ó. Esses três primeiros aqui eu coloquei upgrade de diamante. Acabei desorganizando aqui, mas daqui pra cá também coloquei diamante, beleza? As coisas que mais vai ter, por exemplo, madeira. Porque o diamante vai multiplicar por 16 vezes o storage normal, que é 32 stacks. Então agora tem 502 stacks de espaço aqui dentro, entendeu? Essas coisas cabem mais, eu coloquei, não precisa de tanto, eu coloquei um upgrade só de ferro, né? Que aumenta em 4 vezes, então cabe 128 stacks, tá ligado? Aqui nos zingos, a maioria eu coloquei de diamante, alguns que tem menos coisa tipo bone, block, tá ligado? Eu coloquei de ferro. Então eu melhorei aqui, tem vários que estão melhorados que eu não tô nem usando ainda. Então a gente tem muito, mas muito espaço, beleza? Mas muito. Por exemplo, o que mais tem aqui é melão, né? Eu coloquei, no melão eu coloquei 2 de esmeralda, isso mesmo, eu gastei o melhor upgrade com melão, porque a gente tem muito melão. Cada um aumenta em 32 vezes o tamanho, então cabe 1024 stacks aqui. E aí ele vai contar só os blocos de melão. Então, na verdade, cabe 1024, né, são stacks, vezes 64, vezes 9, porque cada melão dá 9 melon slices. Então cabe 589 mil melon slices aqui. Então a gente tá muito de boa com espaço, mas é muito de boa. Ferro, que a gente tinha muito, cabe 256 stacks, né? Então cabe 256 vezes 64. Só que aqui ele tá contando blocos, né? Como sempre. Então cada bloco cabe 9, né? Então isso vezes 9 dá 147 mil ferro. É o que cabe aqui. E a gente tem o quê? 3K mais 1100. Então a gente tem 4K mais ou menos só. Então a gente tá com muito, mas muito espaço. E agora qual que é o trabalho árduo? Passar tudo desse sistema aqui pra esse sistema aqui. O que, que vai ser chato nisso? Que se a gente fizer manualmente vai ser muito demorada. Mas a gente pode fazer uma coisa muito melhor, na verdade. Muito mais inteligente. A gente pode colocar um chest nesse sistema com prioridade máxima. Ou seja, tudo vai vir pra ele. Aí a gente pega desse chest e joga pra um outro chest com prioridade mínima desse aqui. Aí tudo vai sair dele. Então a gente pode transferir automaticamente. Qual que é o negócio? É que tudo que não cabe nesses drawers aqui vai vir pros disquetes, mas isso não é um problema, isso é o que a gente queria desde o começo, né? Eu só não sei se vai caber, porque se a gente colocar aqui por itens que a gente tem só um, a gente tem muitos itens que só tem um. E como vocês se lembram, cabe só 500 desses aqui. Então talvez a gente seja acertado na cabeça pela limitação de tipos de itens. Então talvez os itens que tem únicos eu não vou colocar nesse sistema aqui, eu vou deixar em crates, tá ligado? Não sei ainda, não sei ainda. Veremos. Eu acho que se a gente pegar um monte de crate e colocar vários storage bus atrás, a gente pode fazer um sistema para itens únicos dessa maneira, entendeu? Que aí fica bom, porque crate é mais barato do que disquete, né? E crate cabe muito mais itens únicos, né? Cabe tipo... quantas linhas tem aqui? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então 13 vezes 9 dá exatamente 117, então cada um desses cabe 117 itens únicos, sendo que dentro disso aqui cabe apenas 63, então é muito mais barato fazer crates com storage buses, beleza? Então acho que a gente vai fazer um sistema híbrido desse jeito. Então galera, olha só o sistema aqui, eu puxei, obviamente temporário, né? Puxei aqui do sistema do aparelho energético, que é esse aqui, coloquei o nosso import bus, lembra que eu falei que não ia ser inútil que eu craftei? Então, colocamos o import bus aqui, colocamos um item conduit do Inter.io para mandar coisas de um chest pro outro, e agora temos aqui um export bus também, do Simple Storage Network. Então, vamos colocar prioridade menor aqui de tudo. Não tem como colocar um filtro? Bruh. Eu achei que tinha, bro. Não tem como a gente fazer tudo daqui vir pra cá? Eu jurava que tinha como a gente colocar tipo aqui, ó. Tipo no storage import cable. Storage export cable. Exports items from the network into the attached inventory, huh? Eu achei que dava pra gente colocar pra mandar todos os itens, todos. Aparentemente não dá. O que suga cus, né? Pra ser sincero, isso suga cus. Ou será que ele não tá conectado na network por algum motivo? Porque era pra isso aqui funcionar como cabo, né? Essa máquina, né? Mas vamos ver se ela não funciona como cabo. I don't know, hein.
I don't fucking know. Se a gente colocar, por exemplo, pra ele transferir pra gente, Spruce Wood, Oak Wood. Vamos ver se funciona de tal maneira. Spruce Wood e Oak Wood. Huh. Ah, tá. Ele tá pegando o Dictionary, então. Tá pegando os dois. É, agora tá funcionando, olha só. Então, infelizmente, a gente tem que mandar tudo, que é um pouco merda, hein? A gente tem que dizer o que, que ele tem que pôr, velho. O que é um pouquinho merda, tá ligado? Oxi. Aí é foda, tá ligado? Aí é foda. Será que tem como a gente mandar... Não sei, hein? Bom, galera, não encontrei nenhuma outra solução, então acho que vai ter que ser assim, a gente fala o que é pra ele colocar, tá ligado? E ele vai botando pra gente o que a gente quer, né? Não é a solução mais legal do mundo, mas acho que é melhor do que nada, tá ligado? A gente vai pegar aqui os que a gente mais tem, beleza? Aí depois o resto acho que a gente vai ter que fazer na mãozona mesmo, velho, que vai ser um pouquinho chato. Mas vamos fazer assim, a gente pega cada um desses itens e vai botando aqui, tá ligado? E desse jeito a gente vai ciclando pelos itens que a gente quer que ele transfira de uma network pra outra. Um pouquinho chato, eu achei que eu ia poder dar um export em todos os itens da minha network. Eu deveria poder fazer isso, na minha opinião, né? Não tem nada de errado com isso. Mas parece que no can do, né, velho? Cobalt eu já coloquei, inferno eu já coloquei, melão, sulfur, charcoal, riff, blá blá blá, spider eye já coloquei, né? Okidoki, velho. Eita, pô, não tá... Ah, tá, porque a gente esqueceu de... Eu esqueci de ligar aqui, ó. Always active. Agora sim, a gente tá pegando os itens aqui e pondo aqui. Ok, eu posso jogar aqui direto também, né? Tem isso. E ele vai dar um import. Quer ver? Se a gente olhar aqui nesse sistema, vai ver que tem itens vindo, quer ver? Vamos ver, por exemplo, madeira. Ó, tem, viu? O Spruce Wood está vindo. Então tá certo, tá indo tudo lá pros drawers. Porém, tem um problema que isso aqui tá muito devagar. A gente tem que fazer upgrades do... Applied Energistics, Acceleration Cards, a gente tem que fazer. Vai funcionar pro Import e o Export Bus. Você vai ter que craftar isso aqui, vamos ver. Advanced Card. Ok. Fizemos 4 aqui, acho que vai ser o suficiente por enquanto. E agora com Flux Crystals, fazemos esses 4 aqui. A gente tem exatamente 4, olha aqui então. Ah não, a gente tinha 5, tá de boa. Então agora a gente coloca nesse Import Bus, esses Acceleration Cards, agora vai puxar muito mais rápido, olha só. Tudo puxando. Agora a gente tá numa boa velocidade. Ah, a gente precisa também de velocidade daqui, ó. Porque é mais um lugar que tá devagar. Ainda bem que eu tenho, na verdade, esse aqui é do mecanismo. Lá. Então vou ter que fazer do Ender.io. A gente tá usando 3 modos aqui ao mesmo tempo, né? Vai ficar um pouquinho chato, mas tudo bem. Vou fazer speed upgrades aqui. 1, 2, 3, 4. Eu acho que tá de boa 4 já. Vou botar 4 e vamos ver a velocidade que ele tira. Ok. Talvez mais seja melhor. Fazer 8, talvez. Fiz mais que 8, na verdade, né? Porque já tinha 4. Vou colocar 10 e ver como é que fica. Não sei, vai ver, ele não tá... Porque aqui tá muito rápido, né? Tem isso. Aqui tá muito rápido. Se a gente diminuir a velocidade desse aqui... Deixar stack aqui. Acho que ele puxa mais rápido, viu? Uhum, beleza. Então assim a gente tá tirando os itens aqui e pondo aqui, entenderam? Oh, yes. Oh, fucking yes. Eu jurei que eu ia poder dar um import em tudo aqui, cara. Parece que no can do, hein? No can do. Mas agora a treta é apenas a gente esperar, então, né? Não tem muito mais o que fazer, eu acho. Será que a gente pode dar um acelerate nisso aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver se ficou mais rápido. Não sei, talvez não, hein? Talvez não. Vamos pôr esses speed de volta, ver o que acontece. É, ó, tá aparecendo aqui e tá sumindo aqui, entendeu? O foda é que a gente tá com um stack upgrade nesse aqui, então ele passa um stack de cada vez. Se a gente pôr assim, acho que a velocidade fica mais igual. Ok. É, eu acho que não tem jeito mais rápido de a gente fazer isso, então é só deixar rodando, tá ligado? E aí quando acabar de transferir todos os itens, a gente tem que transferir mais alguns pelo filtro, entendeu? A gente tem que ir filtrando e filtrando e filtrando e filtrando. Vai ser um pouco chato, mas é mais fácil do que transferir na mãozona, sinceramente, porque... Ia ser um saco ter que ficar pegando item por item aqui, tá ligado? Blup, blup, blup. A gente tem muito mais item do que eu esperava, tá ligado? Então é só ir filtrando assim, dessa maneira, e vai passando tudo, ok? Eu acho que não faz nenhuma diferença a gente melhorar a velocidade disso aqui, quer ver?
É, não faz nenhuma diferença não, então esquece. Vamos deixar nossas 35 horas no time na bora aqui de boaça, beleza? Beleza. Bom, galera, mas já deu tempo suficiente aqui pro 25º episódio. Eu espero que não tenha sido chato ver eu montando esse sistema aqui, esse network de itens. Episódio que vem eu vou ter transferido todos os itens já, beleza? E eu acho que eu vou ter colocado já umas crates aqui, não tantas, talvez só umas 10 crates, com storage buses pra gente guardar itens únicos, beleza? E nosso sistema vai estar mais do que delicioso já. E eu acho que episódio que vem, se der tempo, a gente já parte pra autocrafting. O que tá fazendo esse barulho, meu Deus? Não tem nada trabalhando aqui. Eu acho que bugou o som. Mas é isso, espero que tenham gostado desse sisteminha. Espero que tenham gostado de ver o fazê-lo, né? E é isso aí, até o episódio que vem. Episódio que vem vai estar tudo pronto isso aqui. Eu vou mostrar pra vocês, beleza? Então, falou, minha galerinha. Até mais, amigões. Fui, hein? Até!